Real para real, num novo segmento que chama Hoje na Hoje, que é mais ou menos uma entrevista. Já sei qual é, que ele é o mano JB Pires, e hoje em Salico, dois mana, Eunice e Vânia. Qual é o mesmo que sabe? Cura o quê? Tudo campeão? Na paz de Deus. Usa o que sabe ali. Tudo sabe, tudo sabe. Moca vai, moca vai, mano. Não, fala sério. Mas eu, quando o dia que nós temos na Cabo Verde, em primeiro lugar, antes de um flow que nós fazemos, qual é? Quando o dia que nós temos, que nós temos? Qual? No bem dia 22, então nós estamos a fazer mais ou menos. Hoje é dia 12. Yeah, 22 e dia. Top. De novo aí, amor. Hoje é dia 7, 8. Dia 7. Hoje é dia domingo, amor. Coisa que é uma ficha que íamos fazer ali. Sou vibe, eu li. Sou vibe, sou festa, só não tem nada resto. Agora, falando de vibe, qual que é a diferença? Primeiro, tu começa agora e depois o Nista responde. Diferença de vibe entre Cabo Verde e na União Europeia. Na União Europeia está? França? Paris, sim. Paris. Qual que é a diferença de vibe entre ali e Cula? Naquele que você tem uma ideia assim? Yeah, então, ali, eu não venho para a praia, mas normalmente ainda está lá somado. Venho para a praia, primeira vez, acaba na época de festa, vou ali, festa de todo dia. Todo dia, reserva tarde, porque tem tempo para. Mas lá na França é assim, na França vai ver só o fim de semana. Às vezes não é na área que eu tenho. Como o tempo nunca tem próprio, tempo é pouco. Fato é. Mas você tem uma vibe que tem para morrer que está produzindo vibes ou é só fim de semana, brother? Não, é só fim de semana mesmo que mais estou organizando cenas assim, Wato. Ok. Eunice, na tua visão? Bom, na minha ponto de vista, a minha chama por isso tem vibe. Não só tu, ou só fim de semana, porque normalmente tem vários café, restaurante cabo-verdiano que tem várias pessoas que estão aí. Dia que se quiser, né? Ah, ok. Você está falando mais num outro tipo, num vibe generalizado. Yeah, generalizado. Okay. Mas em termos de vibe mesmo, mas é fim de semana e nem caçou tudo fim de semana. Pomori. Tem que se que está fazendo 15 em 15 dias ou um mês para mês. E França é assim ali. É um coisa totalmente diferente. Ali segunda-feira. Yeah. Credo, catarã, corpo catarã próprio. Eu já tudo virar, mano. Não está nem no mesmo, vai. Bom, em geral nunca muito sei, por acaso. Me faz mais. Eu nunca sei. Sem que as coisas por mundo assim. Bom, me foca mais em. Fica na casa e vive outros momentos. De que sei para a vibe com. Para outras coisas na Europa, mas já é cansativo fazer duas coisas ao mesmo tempo, então prefiro. Mas fica na casa e fazer algo que está mesmo mais importante para mim do que sair para a vibe, você entende? Yeah. Mas aquela é como uma coisa que todo imigrante pensa, eu sei, imigrante que te crê bem, já sei. Mas ele, semana inteira, essa está passando. Ele dentro de casa, está dormindo para trabalhar cedo para manhã. Então a hora que vem, crer, é um vampiro, é que até crer dormir. E yeah, você acorda com o então, que era esse. E nossa amiga na Lara, licença. Não, minha amiga foi claro, mesmo que eu aproveito. Não trabalho assim, para não ganhar oportunidade na cena que você faz, mas também mesmo para não curte o ato. É por isso que eu naquele tempo ali próprio. Não, isso é importante. Então olha, amor, que é. Yeah. E falando de trabalho, consegue nós. Se está bem fazer, coisa que você está bem investir nele? Então, primeiramente, nós não tivemos a ideia de criar um canal que chama Vanici, que tem composição de três meninas, então vai ser mim, Nishi e Silvânia. Silvânia Gassali, em breve, muita espera que está conosco. E deixa a gente continuar coisa que está bem fazer naquele canal ali. Bom, nós, ponto de vista, o nosso objetivo é. Leva nosso canal muito mais além, não sabe mano bem de começa. No teu ano também tem a tua evolução, a tua coisas para melhorar, teus aprendizados. Isso nunca está duvida e não está conta com cada pessoa para bem fazer, não aprende mais coisas. Para a mão na vida nunca está nascida, tá, sabe tudo coisa. Não está aprende cada dia, você entende? Então, o objetivo do nosso canal é. Principalmente não querer acompanhar a vida de artistas para a mão de.
Não está a chamar vida de artistas que está a ser 100% valorizado. Então hoje a tua dificuldade, como a mim também, não está a fazer eventos. Então aí a artista está a passar por tua dificuldades, você entende? Exemplo, dando dois exemplos, por Tipo, exemplo. não um exemplo, o que está a chamar mais importante, artistas é que está bem instalado num hotel direito. E comida é que lá grande coisa. E depois, cachê também, que é modo de pagamento, não está a chamar também, que está 100%. Ok. E é isso. E também no Crebian Panha, que os artistas não saem por trás das câmeras de artistas, mas tem suas coisas que vocês público cada vez hoje, você Que entende? as sabe, que as Que é cabeças que nem sabe. imagina, né? E mentate de acompanha a vida artista, tinha um sem uma vida artista. É cansativo, mas quem que sabe bem hoje apenas na câmera? É que sabe bem valorizar como é que sabe qual é o sacrifício que tive. Estou já como aquele último fase, que é só quem não precisa dar Exato. play. Então, Aquelas de montagens vintagem, que está a fazer no fim, que esquece está hoje, mas aquele todo trabalho que está ali atrás, esquece aí qual é. Mas você é uma artistas. Tio Beza esforça pouco para mais que sair para trás. Existe um esforço grande que tem que fazer. Existe um mundo Tio Beza sujo para trás. Mas tem que conviver com todo tipo de alguém, tem que aceitar todo tipo de estresse que tem para a cabeça. Tem que fingir que é fixe com todo alguém, para Não. mais se não, que alguém até ferrou, porque estava a shows. Yeah. Tem que lidar aquele parte que você falou de instalação. Yeah. Ali na Ilha de Santiago, a maior parte de shows que estava aí, ou quem se falou, que se passou o festival. E artistas local, essa também fica em algum caule que tinha o Beze com o Bento, e essa dura horas. Imagina, caro, tem que buscar 10 horas à noite, bota canta 5 horas à Eu madrugada, já sei tudo estilo, que ele tem. é. Então, para trás de artista, existem muitas coisas que podem ser feitas para fazer aquele show ser melhor. Acaba mori e aquele show só tem uma explosão na área, não. Mas que aquele artista está aliviado com os seus problemas, tudo que as coisas de backstage, as coisas que começou a falar por trás das câmeras, ele também vai para o palco mais descontra. E se ele vai para o palco mais descontra, show, ele mais sabe. Você Exatamente, entende? metade é a mesma coisa. Agora, falando de cachê, mó que nem os visões. Mó que não está a chamar um artista até determina ser cachê. Mó que não está a chamar, por exemplo, fulano, está a falar, mas ser cachê, qual que é um cachê normal e aconselhável para um artista? Bom, cada artista tem um si próprio cachê, não quer saber especifica para monumentar, mas cada pessoa está a pôr valor nesse trabalho. E horas que me põe valor nem a trabalho, não está a mandar deve ser respeitado. Por Sim, mas isso. é que está aquele ponto. Mas imagina um artista que fazia nenhum tipo de esforço, que fazia nenhum grande trabalho e essa com cachê lá de riba. Também é que faz Não, sentido, você entende? isso é que é justo também. Então, dinhos parte, também serve aquela parte de aconselhamento. Eu falo assim: olha, eu vou para o cachê, vou pôr como só começa agora, só vou ter um público grande, vou pôr e cobra-te ali. É Então, começa a justo, né? ser Um preço paradigmas também. justo. Vou pôr e cobra. Tinha um certo ponto, se lhe oferece mais, é que ele deu com sua consciência. Que pôde bem falar, vai lá, não está a te me merece mais, não está a pagar mais. Então, hoje há vários artistas que estão cobram um preço demais, que já passa ele mesmo, que tu é claro, mas que merece. Me capa ele, você E entende? aí, é capa Ora, ele. é ele que se leva aquele público grande, é ele que se Exatamente. estava a fazer tal coisa. Então, é importante nós, sim, nós se pega firme naquela, tanto de aquela coisa de cobra para cachê, mas também ensina artistas que nós está cuida, talvez, ou maneja, a sabe qual que é esse cachê e bate bem a partir de lá. Normalmente eu tenho estado a fazer isso. Para modo de já não ter uma amiga que está a fazer como que está maneja, que é bicimeiro. Nós podemos ir lá na canal do YouTube. BSMB. Nós Jobi, nós vai seguir, nós ouvimos música, e bem está começa. Não sabe me tá precisa de nós apoio, no apoio nosso tudo, tudo quem que pode. Encorajar, dar dicas, ajudar na qualquer coisa. Nós vai só seguir essa página, nós tem que morrer. Não deixa ser Link Insta, ser canalista,
Inclusive, me participa como ator na Onde Cês Música e me participa também, tá canta na outra música de série. E dia 6 de janeiro está ali também. Maia, agora, já não fala Maia, Maia está jura artista na desenvolve, mas não onde que também fica situado, ou em nós escolha atua na tudo com ao mesmo tempo, por exemplo, na França, Cabo Verde, mesmo à distância. Ah, normalmente que lá. Esse. Ué, não creio. Objetivo que lá é. Sigue mesmo o artista onde que já está, ué, o ator. Não, que não tenho certeza. Bom, não sei, mas vai ser complicado. Mas não está trabalhando para. Mas se era simples também, que tinha graça. Que tinha graça, né? E não cerca só artistas que tá canta. Para não especificar. É artista em geral. Artistas em geral. Para morrer, tem artistas que tá dança, tem artistas desenha. Que tá desenha, tem artistas que tá fazendo vários tipos de coisas. Ok, ok, ok. Também acompanha a arte na setor, sim. Exatamente. Não nunca quero basear só na artista. Só na cantores, não. Só na artistas assim, em si. Você tá entendendo? Não quero basear na tudo em geral mesmo, vai tudo isso. Ok, ok, top. E falando nisso, nós temos base nesse só como aquela parte de aconselhamento, guia, ou também nós também job artistas que nós podemos investir nele também? É ideia. É um coisa a ser visto ainda. É um coisa a ser visto ainda. Nunca tinha. Não vem de começo, então nunca tinha. Não vem de começo. Não tão grande assim, tão longe. Mas nunca tinha aquela visão ampla de coisas. Ok, mas, por exemplo, imagina a coisa está dando certo de 2, 3, 4 anos. E não se querer fazer aquilo. Isso é dentro de plano também, né? Ok, aquela ingressão. Com certeza. Com certeza. Quem que quer ajuda? Se nós não temos como ajuda, por que não? Top. Entendente? Mas aquela. E. Para uma hora que nós estamos dentro de Cabo Verde, muito artista, eles não se escreve. Tem uns que estão crendo, tem um agente, manager, mas tem outros que estão tá crendo. Bom, Tatiana, eles gostam de ser independentes. Sim. Tem fácil excusa para ser mérito próprio e de isso fui tudo que eles querem estar ganhando para eles mesmos. A minha Tatiana é isso. Yeah, mas... Sim, que ela está certo. Ela está pensando assim. Mas não lembro a coisa que não foi lá no início de aquele background, de aquela coisa para trás. Um artista que quer ser independente, só ele, e quer fazer tudo o que usa ele, e tem esgoto, e está cansado, tem tudo aquele peso para trás. Sim, também se ajuda de aquele ombro para... Yeah. Tem que ter alguém que ele tem um visão, e está falando assim, hoje, vou poder cobrar aquele preço ali. Aquele preço que você cobra é só um pouco exagerado, o controle, é verdade. O vídeo tem que ser mais assim, tem que mudar o estilo de roupa, tem que ter alguém para o conselho. Ele só, um artista, por mais que ele fale, ele é independente. Ele é independente para uma hora que é assassinado com nenhuma empresa para guiar, mas tem que ter uma equipa para trás. Agora, por exemplo, se um artista entra em contato com nós, não para uma coisa... E sempre, contínuo, mais influência assim. Para tal show, creio que para nós ajudar a cuidar de minha show lá. Nós está podendo fazer aquele serviço lá também, né? Não está pode. Como, por exemplo, tem um artista que estava na França, aí ele até fica só com aquela equipa que convida ele para show, aquele dono de evento. É só ele e tal. Mas, imagina um artista sair de Cabo Verde, ele vai para a França e aí nós conseguimos. Mostra a nossa importância para aquele promotor de eventos. Olha, aquele artista, a partir do momento que ele chega na França, ele estará no ele, não está fazendo tudo aquele trabalho para nós e põe na palco na hora certa, põe no palco, pau. Aquele tratamento que ele guia, para... né? Que normalmente é aquele que não tem como planos para não bem fazer. Para morrer, os artistas estavam aí, principalmente na Paris, botou isso, tipo que está largado, você entende? Que tem alguém para guiar, ele se escreveu um call, que cenas assim. Já começa a mudar agora. Uhum. Já começa a mudar. Então, acredita, mas merece mudar mais. Mas merece mudar mais, tá entende? Tá merece... E se você conseguir dar no aquele artista para não fazer o que você está falando ali? Para fazer, está certo. Para cuidar de ser dia, você entende? É claro que tem que ter um preço. Mas tem que. Tem, que coisa tem que dar um retorno aí com a sua caridade. Mas. Que ela está fazendo aquele artista se sentir mais motivado para merecer e mais valorizado e se sentir importante. Motivação é maior. E agora imagina um cenário: tinha um artista que está explodindo para uma série de Cabo Verde. E tinha um artista que costuma sair de Cabo Verde bem e volta, a coisa continua aquele mês. Para morrer, que teve uma boa exposição dele lá.
que teve uma equipa para acompanhar. Por exemplo, tem vlogs que podem ser feitos, que seria dia, yeah. Num hotel, ser comida, que depois... Que também seria incluído nas cenas que você está fazendo. Também com um parque, é passear, vai fazer compra para show, yeah. Trata assim. Aquele humano para ser o melhor artista possível. Dê-lhe um tratamento VIP. E, na nossa casa, na verdade, amanhã você podia encaixar naquele parte de dar-lhe um dia... Diferente, você yeah, tem aquele é certo. Única parte de ser cacheta fica com nós. Exatamente! Mas, exatamente. Leia, que você gasta dinheiro, você tem visto. Você tem visto nessa imagem, tem visto nessa imagem. E, indica que a minha parte que interava é. A nós tem boca, sabe? Nós podemos criar parcerias com o hotel, onde que nem tudo que ele. Aquele esforço que tem que fazer sair em os bolsos. Nós temos parceria. Hoje, nós não temos parceria com o tal hotel, vou trabalhar lá, vou presença ali, um publicitário para aquele hotel. Você entende? É tudo coisa misturada, então é doido. Quando os meus clientes entram em ação? Ser já. Normalmente não crescer mais rápido, porque como eu disse, já eu não espero de hoje mais. Yeah. O objetivo era não lançar nosso canal antes de fim de 2023, para não entrar em 2024, né? Mas só que não tive aquele outro menino do nosso grupo que casou com nós, eu tive um imprevisto. Já nunca queria mesmo a 100% lançar sem ele, mas já não, hoje eu não tenho necessidade de gosto, de fazer ele gosto que espera mais. Top! Então espero, mas também entende. E claro. Espera, mas em breve, muito em breve possível, está ali conosco. Yeah. Eu também deixo o link de canal, link de página de Instagram, seus links pessoal também na descrição. Não está apanha, não está aquele mural, não está partilha aquele vídeo com outros alguém, principalmente com artistas e promotores de eventos dentro e fora de Cabo Verde. Pois. Agora, dentro de Cabo Verde, já nós fazemos um bom zoom de nós, mas nós vamos fazer alguma coisa. Não necessariamente tem que falar nome, mas já nós chegamos em algum alien? Sim, já não chega. Já não chega em alguns artistas, não tem entrevista com artistas. Já não tive, principalmente, uma entrevista com um dançarino. Que tem seu potencial, tem talento, tem tudo para brilhar mesmo. Você precisa apenas de oportunidades, você entende? Tem pessoas na Cabo Verde que é artista que tem oportunidade para brilhar. Tem tudo para brilhar, mas porque tem aquele, um chance, uma oportunidade para brilhar. Você entende? Porque hoje a porta está ficha. Então, nós não criamos abrir porta de algumas pessoas. Se não pôr ajuda, domo. A nós não temos almoço, se você quer tomar, você sube. E se está com o bom. Se você também quer tomar, também está com o bom. Eu estou mas tem aquele artista que, por exemplo, literário, uma mãe que consegue segura naquele momento. Agora, eu estou aqui, mas está fazendo ele abuso, ou é que tem conhecimento também? Ou é que é que tem aquele, bom, na guetos principalmente, tem ensinado aquela linha que sabem judou, sabem só ter aproveito de bom. Então, também tem aquela ignorância no bom sentido que é. É caçaria, você entende? É normal. Eles ensinaram tudo que é alguém, ó que se mole, e tinha o santo da discúrbia. Então, eles têm aquela ideia lá, eles têm aquela coisa. E também tem aquele artista que tem junto sua cabeça, mas, por exemplo, a boa talvez não usou hoje na ele, um coisa que ele é que hoje que legal, é. Ele está até meta baixa, você entende? Ou está até meta pinta, ou está até meta canta, está bem. Mas é que tem aquela ideia, mas ele tem uma chance de coisa dar certo para ser lado, você entende? Yeah. Por acaso, é verdade. Como então compara sua cabeça com outro alguém? Você entende? Tem artistas. Ou está injusto sem cabeça? Tem artistas que botaram a mim, ou diretamente ou indiretamente, já tive de ajuda a algumas pessoas. No mundo de música, ou vários outros tipos de coisas, né? Então, mesmo artista que botaram a mão, é catatoma. Eita, começa a segura, ou que vai lá mais para lá. Eita, acha tipo, já cria asa. Não está pôr de boa missão. Então,
É sim. Então era um manejão. E depois aqui vem mais para lá e tá acaba para tornar de, e tá dando um passo para frente, deram cinco para trás direto. Você tá entendendo? Isso é o orgulho e também falta de confiança. E sim. Nunca se explica, nunca se explica. Yeah. E tem sinuba o gel a nós. Já não houve muitos vídeos, muitas reportagens, principalmente de brasileiros, mano, assim, tchau brasileiro hoje em dia, que ela já acontece, então que era alguém, e tem o X de aquela coisa para ser cabeça, mata em vez, e tem aquela ilusão. E hoje é alguém que dá uma mozadinha ali, pão, consegui boa, ele está, chama aquela mozadinha que dá, e mata por ele, boa, então ele está boa. E que tem problema se o pensamento está boa? Boa, mas... Acabou pinja que era outro alguém que domo. Você entende? E aquele ingratidão também está feita. E promotor de evento, promotores de evento. E aí as pessoas falam, tem aquele artista lá bom, eu acho que terá a oportunidade. A mim não acredita, mas aquele evento é como um evento de caridade. Não. É como um coque que fala, ah, chamei-me de mulher para ganhar dinheiro. Para ganhar dinheiro. Ela tem que ser justo e sempre tem que ganhar dinheiro. Então... Cabe a nós também a mostrar hoje que ele pode ganhar dinheiro com ele, mas vou poder participar de ser ascensão. E se tudo der certo, vou um alguém que tem na mira para sempre. Como, que cor que estará? Ah, eu bom, me integrou uma moral, mas dinheiro que está. Oi? Eu vou com 1.500 escuros, vou cobra de free pass. De free pass dá para pagar, né? Vou ter 500, 600 alguém lá dentro. Terá para pagar, nem sei pouco, você entende? Então é importante também que tenha alguém para trás, aquele artista, para mostrar. Sim. Então, quando disse uma coisa com o artista, é que é só aquela ignorância de fato, mas é boa. Ele está falando assim, minha cachê é X. Que alguém está falando assim, ah, se é muito caro, aquele que ela... Ele está falando, ah, então ganha o que eu quero. Ah, isso não. É uma coisa que não está, que aconselha artistas a fazer. Para morrer a boa hora, eu falo, aquele que bate... Um pode dar aquele que me crê. Aquele que me crê. Ou aquele que dá a fazer um prazer de dar. E que ele, tapuí que o promotor fala, essa curva não está. Você já mostrou. Tem lixo que ele gasta lá de baixo. E que o Zé Itagon disse que o artista aceita. Yeah. Ele aceita e está a ser desvalorizado. Aquele que ele passa é bem para tal. É bem para tal. É bem para tal escuro. E que também mais, é bem para tal euro. Aquele outro alguém, da crapa, aquele mesmo euro. E está estanca, então é melhor aquele artista é que assumir o seu palco, mas para valorizar a sua cabeça, mas coisa que ainda vale novo, é que tem aquele alguém para trás para falar assim, hoje, dá um passo de cada vez. Merece se aquele preço ali que o corpo, aquele preço ali de boa, que está sentindo, mas não merece aquela. E nós já não hoje, mas merece aquela. Se as que aceita, pode ser também que eles podem fazer uma outra proposta que você aceita a perda. Por exemplo, eles podem aumentar aquele dinheiro, eles dão outra coisa que tem benefício. Tem outros benefícios, né? Agora, a hora que aquele alguém está lucra e quer poupar com o bom, e depois você está a ganhar um dinheirinho, que dinheirinho ou dinheirão, ele te ajudou, mas é um dinheiro que te desvalorizou. Mas que aquele dinheiro te ajudou, aquela hora te desvalorizou para depois. E tanto, JP. Dinheiro... Hoje em dia, eu só usei que dinheiro que você compra assim no mundo. Só vida. Só vida. Só vida, não te acredita? A mim está hoje a certas coisas que eu estou andando a ficar parva, já? Para meu dinheiro hoje só tem dinheiro num patamar que... A alavanca de mundo, se minha dona está falando nesse tempo. Mas tem tempo que dinheiro tem que virar alavanca mundo. E já vira isso. Já vira. Mas só que dinheiro é que é mau. Não. Mau é aquele alguém. Não. Mau é aquele alguém. Dinheiro é que é chuchu. Chuchu é mau de aquele alguém. Vamos lá. Não. É aquele mesmo dinheiro que pode comprar um bala para um pistola, que pode comprar um roupa para um alguém que tem. Que pode comprar um saco de arroz. Você entende? Então aquele dinheiro está servindo para tudo arroz. Ele é neutro. É aquele alguém que tem circo que está fazendo com ele. Exatamente. Que uso que terá para aquele dinheiro. E está acontecendo também na meio de artistas que ele também era bom assim, os apanhava naquela área, que prepara aquele artista para depois que ele começa a explodir. Eu falei, ei. Calma, já não costumava falar alguém, põe pena, tchom. Vai com calma. Devagar, bota te chegando de comprar. Mas está com aquele dinheiro que está calmo. Com aquele fama que está calmo. Fama é temporário. Fama é uma coisa que
Se os artistas escreviam mesmo, focava na ele, como eu digo. É uma coisa que botava aí com certos tempos. Botou um artista da uma música da explode. Ele está a fazer fama, ele está a ganhar dinheiro, ele está a ir para a Europa, ele está a fazer isso, está a fazer aquilo. Depois, eu nunca ouvi nem a falar daquele artista mais. É por isso. Eu vou ali um mês, 12 meses. É possível que alguém esqueceu, Pomori, isso sempre alguém está lá. É por isso que eu estou falando, mas artistas devem ser mais humildes em termos disso. Em termos geral mesmo. Pomori, artistas hoje em dia começam a ser muito humildes. Então, eu insisto, artista te rejeita a foto com o fã. E aquele fã de pôr lá. Yeah. E aquele coisa, eu, aquele coisa doendo. Doem a sério. Olha, agora no fundo, bem um fã também, você entende? Ah, uma quinta flor, eu nunca muito fã de artistas. Porque as devem ter outras coisas por detrás que faziam que ser fã de artistas, né? Mas tem um artista que te admira, que te quer respeito, que ele é que tem artista mesmo, tem um artista que já costuma chorar para o modelo. Oh, que fofo. Juro, é um artista mesmo que ele está inspirando. Eu tive muito tempo em que lança música e depois que ele lança, não tive até hoje. E eu, você também sabe uma música de ser um choro. E aquela música toca a sério. Okay. Toca mesmo. Mas ele é um artista, mas é um artista super, super humilde para mim. Yeah. E um pouco de flá, subos. Subos. Yeah. Subos não é que sabe ali. Ele está vivendo na Paris. Bem, Subos ele é nome na indústria, amor. Subos tudo quem está canta. Naqueles últimos 8 anos, sorry, minha pai é tosse. Subos naqueles últimos 10 anos de música, quem que canta naqueles últimos 10 anos, com enxerga. Não, está a que Subos é crazy. Subos é crazy, é tem um boss que está marca. Tem caras muito fodido. Inclusive, é que você pega, só está a trabalhar com o filho, né? Ah, sim, antes de eu esquecer. Fabiana! Já estava mesmo longe. Sim. Então, filha que chama Fabiana e suposta tá manager. Essa tá manager. Eles fazem um cover. Oh! Low! A mim já me suspeita. Então, deixa eu falar um pouco disso. Como a minha mãe, a minha suspeita para falar de minha própria filha em relação a isso, você entende? Uma coisa que não se pode bem de início é pegar no nele. É aquela palavra. Você terá os dinheiro. Ai, Jesus. Não, para morrer. Não sou assim, ele é novo, quando ele tem 15 anos. Ele tem 15 anos. Ele faz 15 anos. Então, ele tem mais chance de ter mais tempo de música na indústria. E ele é novo. Yeah. Ele é Fabiana? Novo. Ele tem chance de prender mais estilo, ele tem chance de cantar mais show, ele tem chance de alcançar notas que a nós mais grandes que estão conseguindo. E também, ele tem chance de trabalhar mais tempo. Yeah. Fabiana, não só canta. Fabiano é um menino que não está sentindo medo para ele morrer, nunca sabe o que você queria. Fabiana realmente crescer. Fabiana está desenha. Fabiana está fazendo roupa estilista. Fabiana está fazendo maquiagem. Fabiana está canta. E o menino está fazendo tudo que está fazendo incrivelmente. Porque ele é normal também, está na fase de descoberta. Yeah, yeah. Yeah. Agora, uma coisa, minhas vidas pessoal, aquela coisa que não sabe fazer, que está capa feita em minhas vidas pessoal, começando por. A mim não. Minha ótima que está feita na nada. Que está feita na nada? Não. Eu nisso. A mim não. A mim que está feita para morrer já. A mim nunca trabalha, já não trabalha para minha conta, nunca trabalha tempo completo, nunca trabalha todo dia, então não tem tempo suficiente para fazer ou viaja ou fazer qualquer coisa que não quer fazer. Você top, entende? Top. Você tem tempo tanto para a Fabiana, com o ministro geral, Geraleiro. Para artistas e para trabalho. E assim tem mais coisas de fazer em vida profissional, não pode parar em trabalho para um momento. Uhum. E foca em outras coisas. Okay. Entende? Paris, comparado com praia, por exemplo,
Ligo está andando na rua, o teu quartista está andando na rua, teve um café, teve um sumo. Lá, nós temos aquela chance de hoje que as alguém? Ou tem sempre algum lugar que te fala, ah, artista da lá? Não, vou contar contra o artista, lá vou contar contra ninguém. Paris é difícil, vou contra com alguém. Que vou conche. É. Conhecidos, para morrer vida de Paris é corrido. Eu vou manche, vou ter um bons focos, vou ter um bons objetivos, você entende? E meu objetivo é meus filhos, minhas famílias e meu trabalho, você entende? Então minha vida, minha dia a dia é esse. Trabalho, casa, casa, trabalho, vice-versa. Busca minhas filhos na escola. É isso que minha coisa faz. Então, tem vários lugares que a artista está frequenta. Tipo café, tem um café lá na Champigny. Que é de um prima de meu que chama Suzy. Normalmente gosta de todos os artistas que vai para show na Paris. É lá que tá vai comer. Você entende? Lá que tá vai aproveitar passa aquele momento. Então, e é um lugar top. Então, que é que as qual que público tem chance de, por exemplo, que essa foi na área, chama ele lá. Que dia que tem um show? É por isso assim, ah, tem um show, tem X artistas, chama, aproveita e vai lá naquele café. E vai hoje aquele artista, mas está passa para lá, você entende? Ok. E casas de show? Quanto casas de show, por exemplo, tem na Paris? Ah, tem um monte, mas que massa funciona. Para Cabo Verdeano, isso tá. Que massa está funciona nesse momento ali é. É Capital. Capital Club, que é gerenciado para Félix e trabalha com ele. Para um monte tempo. E está fazendo várias atividades com ele, você entende? E é o único que está mais ativo. E também Gelson, que essa trabalha junto. Esse que tem mais atividade, gosta, você entende? Esse que está promove mais eventos. Esse que está trazendo mais artistas, você entende? Então é a maioria lá que está funciona basicamente nesse tempo. Que pega. Que está pega, pronto. Antes não vai para outros tipos de arte. Lá, casas da gente. Não show? Qual? Mas, tipo, por exemplo, quanto alguém se está aqui dentro daquele Capital Club? Uns 5 mil. 5 mil? Por aí. Para mim. É club, então? É tem dois. Tem duas partes e depois tem um grande quintal que tem piscina. Oh, ok, ok. Tem um, é grande. Mas como é club, você até imaginava um coffee shop. É grande, mas é grande. 5 mil a gente tive a falar com 3 mil por aí. Então depende, é bom que ele coloca a levar alguém. Não, sim, é por inch. Sim. Mas até fica, por exemplo, o por inch, um coffee que ele fica. Sim, acho que é o máximo. É tive que acabar minha chuva. Eu falei, acho que o máximo é 3 mil para morrer. 3 mil pessoas para morrer. Não sabe aquele tempo que você está acusado para fazer show. Para fazer um evento, né? Acho que 3 mil. Se não é para cá, exagera. Acho que 3 mil. Acho que 3 mil que é flan. 3 mil pessoas. Fipá, se tem acesso fixe para alguém, por exemplo, aquele preço. É um preço que tu não aguenta por aí? Um pouco exagerado, não tá? A minha é sincera. A minha é sincera. Um pouco exagerado para o Mori Cusé. Nós na Paris não tá creio by vibe. Nunca tá bem para morrer aquele preço. Antes tinha um preço fixe que tu não aguenta por aí, casa era cheio. Antes era antes. Mas gosto depois que o bilhete vira caro. Tudo alguém está reclamando com o marido de bilhete, você entende? Mas também não é mesmo. Tá bem, mas calma só que... Esse que tem, não sabe, mas nós que tá bem, nunca tá entendendo também. Mas artistas viram mais caro. Cachê aumenta para artistas. Às vezes você cachê nem comenta, tchau, mas lembra aquele passagem, pensei de calma. Sim, que lembra. Não sacou. E então, muitas outras coisas tá fazer preço de um carro subir. Exatamente. Yeah. Agora, gosto de subir um combustível. Preço de pasta sujo, preço de arroz sujo. Que tem nada a ver, igual. Que tem nada a ver. E isso, além, isso se infla, por exemplo, se bem um artista de nome grande, lá já aquele preço, esse aumento. Mas em 100%, ok, aquele preço na França pode ser pago, mas e que esse preço dentro de Cabo Verde? Você chama Cabo Verdeanos por ir pago, que esse preço... Cheio, Cabo Verdeano está por mais que nós.
Porque sai uma Cabo Verde, o ministro tem mais dinheiro que nós que está na Europa. Sou uma ministra cheia de titios. Corte, louco. Corta, vamos lá, nixar da palavra. Não, que lindo. Não, me juro. Se vencer, que é o melhor parte. Cabo Verde, ministro está cheio de titios. Ministro cheio de alguém, fogo. A mim está mais chinta lá, então vai trabalhar para buscar aquele dinheiro. Yeah. Então hoje a menina na Cabo Verde que saca está trabalho. Tem melhor roupa que mim, tem melhor sapato, tem melhor sapato que mim. Eu ainda consigo falar uma. Você tem dente? Tem muitos imigrantes fêmeas que também em Cabo Verde. Esse cara está cheio daquele uma vontade em cima do homem, está cheio. Não, acredito. Vamos olhar, meninas ali. Meninas está ali, são. Já, mas e. Cabo Verde tem e preços de free pass tem estado a subir, mas a quantidade de alguém tem estado aumentando na discoteca também. Então, significa uma marinhada só de circula. Está circulação. Olha, se não ainda falo, crise está na Cabo Verde. Que crise? A minha que me crise? Eu sou falando para o aniversário. Não espera meia hora para táxi. Não, é sério, não. Meninas, você está brincando. Não, meninas, está brincando. Meninas, aproveita esse próprio. É para aproveitar, depois vive. Se o titio ataranha, se toma. É para tomar. É, pois é. A não ser que eu esteja parando. Não, a não ser que dia. Não. Mentira. Não, desculpa lá. Não. Olha, minha prima. Prima, sim. Uma prima de verdade. Maia, e. Não. Tudo que ela é, esta capa movimenta e nós não sabemos. Alguém mais grande diz, ah, paródia, estou de alguma paródia. Uhum. Mas para quem se organiza ali, que a paródia é um trabalho. E yeah, esse é esse trabalho, é paródia para o mundo de alguém. Nós naquela área de por exemplo, de bar e leva aquela coisa, divulga um alguém, jura um alguém chega a um certo ponto, mesmo que é na vibe, é que a vibe é trabalho. É trabalho. Você entende? É trabalho. Trabalho, ok, de trabalho, com diversão e entretenimento de alguém, mas é trabalho. Exatamente, então, que as alguém, você leva aquelas coisas a sério. É sabe de gastos que esta tem, é sabe, artistas olha também de estrangeiro, está carrega, então, eles têm que dar um preço que te compensa. Yeah, tem que ser. Só a minha tacha, mas justo, e alguém bem reclama de preço de pão e compra um free pass caro e bem festa. Yeah, então, se só compra um free pass e bem festa, me encrepa bem festa. Claro que não crepa bem os bem. Mas o reclama de pão também. Yeah. O reclama de pão. E, outra cena, dentro de Cabo Verde. Man, nunca tem tido coisas de fazer. E por ali ser pequenote. E não tem X lugares de vibe de Inhos Bay, alguns Inhos Bay, mas é uma nossa fixe também. Yeah, isso é bom, organização é fixe. A minha bairro anda meio doce. Tem onde Inhos Bay na warehouse. Warehouse Inhos Bay é ambiente, é fixe próprio, condições é fixe. Tem expo evento que tem só um ano, mas essa filha anda a tirar grana nas quartos. E eu não tive lá também, não tive lá. Fixe, não tem ambientes de vibe. Paguentes grande, paródia, fiz dentro do Cabo Verde. Bota apanha aquela orla marítima de quebra-canela, tem água, alquimista, quebra-cabana, yeah, tudo que as outras coisas. Comer e ouvir música e bade. A acolá está comendo também ao mesmo tempo. Sim. Quero estranho. Está comendo. Que lembra mais, sabe a fatela? Sim. Gastava ninguém. Mas talvez que ali é que o bairro gastava ninguém. Também era dia 25, 24, José. Estava umas 3, 4 festas que isso acontecia no Tucão. Você entende? E ali, hoje em dia, o bairro não maldia. Tem dia que o bairro está tudo sala de bom nome, o bairro está cheio. Cheio. Não tem cheio alguém ali. Super cheio mesmo. Não tem cheio alguém ali. A nós... Se 20 mil alguém sair para vibe, tem de tudo que é só. Yeah. Não com fé. É que mora estrangeiro que 20 mil que tem de um campo de futsal. Ali tem gente. Então ali não está conseguindo sentir aquele vibe mesmo a sério. Alô, a outra é uma festa ali é Natal, que tudo ali é de família. Nasci, é de família. Tudo ali é 3 horas. Vai de lá, é fácil. Bem feito. Água só com novo. Água só com novo. Construções, as remodelam. Essa fazer para ficar mais fixe. Então, ali, vibe, que os promotores de evento só têm visto seriamente na vibe. Mas sem matadão. Um cena que eu curti ali também, esquece esse free pass que essa põe na mola, que depois puta carrega para o Aviv. Uhum. É fixe, ó. Que de lá que está. Até impediu. Opa!
Ponto para nós. Ponto para Cabo Verde, que ele lá que tem. Agora, França, escreve vergonha. Yeah. Usa nova tecnologia, bem pensado. Botei Vita cá subori. A boa pode bem, só com aquele dinheiro, chega, budiche, pão, pão, vou bailar no balcão, vou recarregar o free passe. Pão. Já está. Yeah. E pode ficar na bolsa só com o dinheiro e táxi. Tudo usa. Yeah, curto, que bom, Sena, yeah. Então, é ideias que... Yeah, é algum alguém que vem com aquele ideia. Quem vem foi criativo, foi criativo, por acaso. Agora, mais um ponto, já que ideias que vem que alguém põe, eu só tinha problema, por exemplo, se alguém depois me inspira na nós para fazer algo parecido ali. Claro que não. Não. Mas onde um menino que ia fazer coisa na bolula, outros alguém começa a fazer na boa, ele foi ideia de meu. Mas já mas não entendo o que você quis falar. Sim. E vem com ele para ali, então, tu alguém de certeza inspira nele. Só que às vezes, da capa, eu fazer a mesma coisa, exatamente igual. Copia-cola também, que ele é fixe. Cópia, não. Não está a ficar diferente. Yeah. Não está a ficar feliz que alguém inspira na mim para fazer uma coisa de bem. Para ajuda. Mas copia-cola também. Mas capa bem, copia minhas cenas que não está a fazer. Falando nisso, não também falou uma coisa também. Já tive minhas ideias de fazer soré. Já partilha com alguém. Crioulo, não sei o que é soré. Soré tipo é eventos. Ok, muito obrigado. Já tive ideia de fazer eventos. Já sabia, eu falo só para isso. E partilha com alguém e alguém vai fazer minha própria soré. Ué, não tem um amigo que queria fazer o maior desfile de moda, acho que de mundo ou de África. Que é, sabe, o Eide Somara, Rua Peruna, tu começa a levar a caixa da finda lá depois do mercado. Lá dentro do liceu. E aí, eu queria fazer um desfile que alguém tu começa num ponto de Peruna, ele te desfile até aquele outro ponto. E alguém apanha a ideia? Tá apanha, a mim está por isso que me fala. Essa não se partilha tudo com os ali que acabou, não. Não quer também partilha com os ali. Sempre perguntar aos tudo com os para evitar aquele. Ya, aquele impacto. Aquele cena. Mas e ideia que nós temos, nunca tem que funcionar ali. Coisa que não tem ali, não tem nem a gente. Que ele está de ver o show. É o aspirante que tem que ir. Não tem a manager que tem visto na boa. Que tem o aspirante que tem que ir. Mas aquela outra parte que é para tratar de aquele dia de artista ser um coisa que aí ele pode ter filmagens de algumas partes de seria dia que pode pôr na net, que não tem nada a ver com o show. Sim, deve fazer um vlog. E tem uma atenção da Neves, entende? É também de peixe de maneira diferente. Então, ideia top, me intenção agradecer para nós 40 minutos. Eu não tinha essa palavra. Era um mas que tá para ter que ir. Aí alguém com uma próxima papagaio. É tudo só flama. A mim, já tem conhecimento bastante. Yes. Sim, mas você sabe, não tem conhecimento. A mim, eu precisava de uma coisa. A mim, bom, né, Julia, ligar uma comida. Ah, que mês. Mas eu, que precisaria uma linha para ajudar. Um catão. A minha boa era o conselho, mas quem precisa de um conselho para mim dele? Um catão! Ah, eu gosto de conselho! Ah, eu gosto de conselho! Ah, pera. Não é só hora que eu dou conselho, uma cadeira assim. Eu conselho muito mesmo. Pera. Ai. No calmo. O Flamengo era o conselho, eu também esse conselho, mas eu gosto. Mas não, ele é que é o filme que ele criou, eu não sei, ele é esse conselho. É meu amigo, esse cara vai falar. Não, se eu puder, vou comer, vou perder tempo, só que é. Esse foi pra pôr com o Abi. Então, que foi com o Comi, não mostrou. Mas aquele que tá fazendo parte. A mim dá, chama, quanto mais ideia tiver para melhorar a vida de artistas, melhor. Tem lá na Palmarejo, lá na Dixira Praça Center, estão com aula de arte. Que botaram só pinturas. Nós tenta bailar antes de nós bailar na pomba de ferro para fora. Nós controla aquele cal, nós está conche. É bom sempre nós temos aquela ligação. É de Joaquim, de Viagem nas Tintas. Viagem nas Tintas. Tem artistas lá que fazem essas pinturas. Oh, imagina, no futuro nós vencer um de alguém que consiga dar um mural que... Yeah. Que coisa está sempre para fora. É verdade. Amor, eu vou ali, arte, pinturas devia ter preços grandes, sim ou na estrangeira? Ah, não, estrangeiro tem um preço extraordinário, não? Tem rapazes de dança,
e pessoal de música, artes plásticas. Não tem muito tipo de artistas dentro de Cabo Verde, entende? Então, alguém de pega nele para divulgar, cada falta. Cada Cabo Verde tem um monte de talento, tem atenção. E para aquele próximo ano ali, nós tem algum plano de torno a volta para Cabo Verde 2024? Se coisa funciona, para mim que não. Depende. Tudo depende. Para mim depende de projetos. Já não tem que ter bem... Xinta no nosso projeto para nos definir da melhor forma possível, né? Também. E depois e também tá depende se não acha artistas que fazem o convite também, que estão interessados no nosso projeto, né? Então, nosso projeto cada bem funciona, se só para nós mesmos, você entende? Para nosso projeto não funciona, e tem que estar depende de artistas. Em geral. Ele vai acabar aqui também, você entende? Yeah. E hoje é uma coisa que me fica parvo quando vim hoje. Danny Bob Living, e vai para o aeroporto, mas que vai matar alguém. E vai num carro lá, porque ele coisa por aí desde um carro que está buscou, te levou para o aeroporto, te levou para o show, ele quer entrar para qualquer alguém que entra no show. E entra para uma outra sala, que está por um VIP, com atendente e tudo isso. Coisa. É bem, isso e é está pulando mais um carro, um coisa de transporte, ele é que está levando de avião. Ali no Cabo Verde, que nem que esse avião não tinha sala para aquilo. Mas está fazendo sentir memória. Presidentes e autoridades que também de estrangeiros, que estão a passar o mesmo corpo. Então, nós não podemos bater a fazer artista, tem que... Aquela impressão de vir é chique. Não nunca depois de pôr na jato. Yeah. Mas não terás um tratamento fixe. Um tratamento VIP que eles merecem. Yeah. Né? E é um coisa que tudo alguém aceita ganha. Tudo alguém aceita ganha. Também tá. Aquela empresa que essa tá paga aquele artista. Aquele artista tem um tendo contato com o bom. Acabou de chegar naquele artista. O artista, sorry, você vai perder uns porcentagens, mas... Um bocadinho nada. É que você terá a abonar. Gosto de recuperar um pouco. Então, minhas ideias é top. Como é que é o nome, de novo? Obrigada. Vanici, 1, 2, 3. Vanici. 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 2A. V2A. N2I. S2I. Vanici. 1, 2, 3. Vanici. 1, 2, 3, ok. Top. E pessoal, não te fica por ali, obrigado por nós bem. Obrigado por vir. Foi top. Que ele é real para real hoje não fala de eventos, não fala de artistas de diferentes áreas dentro de arte, e não fala de projetos que eles têm, não fala de aquele parte de fazer artistas, xintima, sabe, antes e depois do show, tanto dentro e fora do Cabo Verde. E eu sei que ele é Eunice, Vânia, JP Pires que está ali, e não te fica por ali. Pau.